E aí, pessoal, beleza? Quem fala com vocês é Júlio Game 25, nós estamos aqui para poder fazer um unboxing, beleza? De um produto que chegou agora para mim, beleza? Então vamos abrir agora. Comprei na Kabum, beleza, galera? Eu acho que é um SSD de 1 tera. Beleza? Ver se chegou mais alguma coisa aqui na embalagem. Não, não tem nada. Pensa no saco plástico, beleza? E está aqui. Vamos lá. Comprei no Kabum. Ó, pessoal. Beleza. Agora eu vou pegar e vou abrir aqui. Ele veio assim. Beleza. Bem pequenininho, né? Galera, esse aqui foi um box, beleza? Do meu SSD de 1 TB NVMe 2, beleza? NV2, né, na verdade, né? M2 4.0 PC Express, beleza, galera? Então, tamo junto, galera. Até a próxima e falou, fui!